Aí, gente, esse foi o material que eu recebi. E um material muito bom de pesca aqui, pronto para ser testado em pleno verão aqui na verão amazônico. E aí esse foi esse material aqui. Gostei muito. Agora é só testar os rapazes aqui para ver se pega algum peixe, ó. Olha esse sapinho aqui. Essa daqui é uma isca de profundidade muito bonita, maravilhosa, o acabamento perfeito. Essa daqui é uma isca de meia água. Temos outra aqui de meia água, um pouco menor. E temos essa daqui, pequenininha, mas com certeza vai fazer um grande sucesso aí nos peixes que tem aqui na minha região, região amazônica. Amante da pesca aqui, oficial, mostrando para vocês de primeira mão o material que eu recebi. Muito bom. E por incrível que pareça, R$ 47,10 isca artificial.